Legiões de Apolo, de norte a sul, de leste a oeste, marchando sempre nos extremos da linha do tempo, na defesa das belas artes, onde os homens capazes edificaram belas cidades e souberam preservar a beleza natural da paisagem, um pedaço do paraíso perdido nos confins destes sertões desconhecidos. Quando de fato estudamos a história das histórias de São Paulo, enquanto vila, província e cidade, e a priori nos estendemos aos sertões desconhecidos deste gigantesco estado, locomotiva de um bem perpétuo e reinante, nos deparamos com os bravos heróis bandeirantes, esses pioneiros, antigos paulistas, destemidos que, aliados com os índios desta terra, desbravaram lugares ainda desconhecidos, rumo ao lendário Eldorado Templário das terras de Santa Cruz. Rezaram grande missa campal e ganharam a bênção no Mosteiro de São Bento, na antiga cidade de São Paulo de Campos de Piratininga, e em seguida dirigiram-se com suas tropas, liderados por Fernão Dias Paes, a estes sertões desconhecidos, e seguiram para o antigo Piabiru, que levava para as lendárias Minas Gerais. A primeira menção histórica ou registro das terras onde hoje é a cidade de Joanópolis data do ano de 1749. Os colonos Luiz Antônio Figueiredo e João José Batista Nogueira doaram terras para a construção de uma capela, pilar sagrado da futura cidade, que foi consagrada a São João Batista no dia 24 de junho. No vídeo de hoje, vamos conhecer um pouco da história e das inóspitas regiões de sertões desconhecidos da lendária cidade de Joanópolis, terra dos lobisomens, divisa com o estado de Minas Gerais. Vem comigo! Bom dia, pessoal! Bem-vindos aqui na minha plataforma Biblioteca Legiões de Apolo. E hoje saí um pouco da cidade grande e me desloquei para o interior do estado de São Paulo. Me encontro aqui na cidade de Joanópolis, a famosa terra dos lobisomens. E não foi à toa que vim para cá, porque é exatamente a lenda dos lobisomens que me atraiu para este lugar. Vim aqui conferir de perto essas lendas e também apresentar para vocês as belíssimas paisagens que existem nessas imediações aqui. Eu vou estar andando aqui com vocês e nós vamos estar indo agora, já logo de cara, conhecer uma cachoeira muito legal, muito famosa aqui nessa região, conhecida como Cachoeira dos Pretos. Essa cachoeira possui aí aproximadamente aí de 140 a 160 metros de altitude. Então é bem legal, é um local assim um pouco de difícil acesso, mas a gente vai tentar ver o que faz lá. Então vem comigo que vocês vão gostar, vão se divertir muito. E hoje vou sair um pouco do contexto dos vídeos anteriores que eu estava apresentando aqui no canal, que era exatamente sobre o bairro da Luz, aquelas imediações do centro de São Paulo. Então hoje saindo um pouco daquele contexto urbano e vindo mais para um contexto rural, que também é muito legal. Aprecio bastante paisagens, mato, praias, né? E hoje é a bola da vez, é estar num local assim, bastante exótico e pitoresco. Joanópolis, a terra dos lobisomens. Então vem comigo que tem muita coisa linda, muita coisa bonita para estar mostrando para vocês. Já logo de cara aqui, a corredeira do rio, que é da cachoeira que está lá em cima. Vou estar mostrando aqui, não sei se dá para ver. Aqui não
evitar, porque tem essa cerca, senão eu ia chegar até lá. Mas é, eu vou estar subindo com vocês até a cachoeira. E lá então a gente vai estar mostrando para vocês aí a beleza desse lugar, ok? Então vem comigo. Caminhar livremente por mais de uma hora em terras inóspitas, ao ar livre, respirando ares puros, ouvindo canto de pássaros, pisando firme em chão de terra vermelha, cercado por vegetação natural. É de fato um exercício físico agradável e de grande vitalidade ao meu corpo. Desligando-se por horas de conexões tecnológicas e esquecer as conformidades da civilização, trocar por rude caminhada a pé é uma das regras do meu convívio. Viajar é de fato resgatar um pedaço da vida que nos foi tomado pelo destino. Programar uma boa viagem é ludibriar o destino e ao mesmo tempo redobrá-lo para a nossa vontade apolínea. Pessoal, então já estamos chegando aqui na entrada do Parque Estadual da Cachoeira dos Pretos. Aqui já a placa indicando a entrada do lugar, Cachoeira dos Pretos, e agora a gente vai estar então explorando alguns pontos que são acessíveis a nós, tá? Vem comigo, é claro, eu não pode subir na cachoeira por ela, porque é perigoso, tem todas umas restrições, mas onde a gente puder entrar, a gente vai estar entrando, tá bom? Vem comigo. É, outra coisa legal também, galera, nós já nos encontramos aqui agora na divisa do estado de São Paulo com o estado de Minas Gerais. Eu quero estar mostrando para vocês também a placa que divide, que marca a divisa de estado. É bem legal também. Vem aqui comigo, eu vou estar mostrando para vocês. Essa já é a placa, ó. Monte Verde, São Francisco Xavier e Joanópolis. E esse ruído não é carro, galera, mas já é o barulho da cachoeira. Uma cachoeira fantástica. São aproximadamente 150 metros de altura. Incrível. Vem comigo que vocês vão ver que bacana que é. Vem comigo. Então é isso, já cheguei aqui na entrada do Parque Estadual Cachoeira dos Pretos e vou estar mostrando para vocês tudo que eu achar bonito, que eu gostar, e quero compartilhar isso com vocês, que é muito bacana também fazer essas caminhadas, esses passeios e essas explorações pitorescas. Muito legal. Aqui embaixo, pessoal, já tem um camping, ó, uma galera lá toda acampando lá, ó, tem um pessoal lá, olha que bacana. Vou tentar vir aqui e mostrar para vocês. Tem uma galera lá acampando, tem várias barracas ali, bem legal. Provavelmente o pessoal já está aí uns 2 ou 3 dias aí, né? Por causa dos feriados aí também, né? E adiante ali já é a Cachoeira dos Pretos, já dá para ver daqui. Eu vou estar virando aqui para mostrar para vocês aí. Olha que legal. Vou virar aqui. Olha lá, mostrar lá. Olha só que coisa incrível essa cachoeira. Enorme, enorme. Vamos chegar nela, vamos para ela. Ela tá indo, nosso destino é ela. Vamos lá, vem comigo, galera. Adentro agora com vocês ao parque, por onde passam as corredeiras das águas, com destino ao famoso Rio Piracicaba. Bom, galera, já me encontro aqui na entrada do Parque da Cachoeira dos Pretos. Essas são as primeiras corredeiras aí e as primeiras pontes que dão acesso ao parque aí. Vem comigo agora que é só adrenalina, hein? Bem legal esse lugar aqui. Olha que bacana, ó.
ficar atento aqui para o celular não cair aqui no rio, né? Caiu, já era, né, galera? Olha que legal. Tá mostrando aí para vocês. Lugar incrível, incrível. Tirar aqui e mostrar para vocês aí. Olha que legal. Agora, vamos ali para a gente ver. Legal aqui, galera. Olha aí. Virar assim que aí fica mais fácil para vocês verem. É isso aí, agora vamos tentar chegar mais próximo lá da cachoeira mesmo. Vem comigo.
Quanto mais vou adentrando no parque, o agradável ruído das águas vai aumentando também, com seu volume e extensão. E vou então sendo cercado por vários veios de águas, oriundo das corredeiras da Cachoeira dos Pretos. Estas águas límpidas e cristalinas, que cortam enormes pedras de granito bruto, correm ligeiras rumo ao rio Piracicaba, que tem também uma significativa história para o estado de São Paulo, tão importante quanto os rios Parnaíba do Sul, Rio Sorocaba, Rio Tietê e Rio Tamanduateí. Por aqui existem diversos lugares para banhos naturais, em meio às pedras e medianas lagoas que vão se formando entre as corredeiras abaixo. Quanto mais avanço, maior é o ruído das águas oriundas da imponente cachoeira. Faz-se notar aqui as sinfonias de pássaros raros, em harmonias com estridentes cantos de cigarras. Lembram-me lugares belíssimos que já percorri e apresentei aqui nesta plataforma, como na fantástica viagem romeira à exótica e pitoresca cidade do Vale do Parnaíba, a cidade de Aparecida do Norte, ou nos altos da Serra de Paranapiacaba. Tudo por aqui é novidade para mim, pois jamais havia visto algo desta magnitude natural e quase intocável dentro do estado de São Paulo.
galera, aqui no pé da Cachoeira dos Pretos, muito legal esse lugar aqui. A adrenalina aqui é muito grande, a energia aqui é muito positiva, muito boa. A energia das águas aqui é muito lindo esse lugar, encantador. Então estou compartilhando com vocês aí no meu canal essa paisagem exótica e pitoresca, muito legal. Apreciem comigo esse lugar. A correnteza aqui é bem forte, pessoal. Muito legal esse lugar aqui. Olha a altura da cachoeira, galera. Que negócio maluco. Muito da hora.
após ter encerrado os primeiros apontamentos deste lugar e também feito as primeiras explorações ao pé da Cachoeira dos Pretos, nada mais justo do que procurar agora um bom restaurante à moda mineira, com comidas típicas da culinária paulista dos sertões e os pratos que unem pela arte da gastronomia os dois soberanos estados, o estado de Minas Gerais e o estado de São Paulo. Galera, hora do almoço agora, vem comigo que a gente vai comer um pouquinho. Após esta pausa para este delicioso almoço, encerro também a primeira parte deste arquivo. Não perca a segunda parte do vídeo aqui na plataforma Biblioteca Legiões de Apolo.